chabara, chabara, say chabara, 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 say chabara. Cat and the cats don't ever burn, they know how, but not what bird. The cat and the cats don't go meow, wouldn't try till they knew how. Doing that thing, chabara, chabara. Doing that thing, chabara, chabara. Doing that thing, chabara, chabara. Gatolândia apresenta A Volta ao Mundo em 79 Dias. É o Lobo, Cebolha e Chucabala e a Turma da Gatolândia. Versão brasileira, dublação Guanabara. É o Lobo. História de hoje, lá vem o trem. Vou cair em cima do carneirinho e garantir uma costeleta para o almoço. Contanto, é claro, que eu passo por aquele brutamonte desmancha prazer que é o cachorrão. Oh, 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 saíram e deixaram um bilhete endereçado ao Lobo Bobo. Deixa eu ler. Vamos pegar o 37:15 para o show de carneiros no Madison Hall Garden. Melhor sorte da próxima vez. Ha, ha, ha. Assinado cachorrão. Ora, mas que cachorrada deles. Eu vou lhes mostrar. Ainda tenho tempo de pegá-los. Olha o degrau, carneirinho. Lembre-se, eu quero você em plena forma para o show de carneiros. Eu vou ganhar o primeiro prêmio só para você, meu velho amigo cachorrão protetor da minha pelinha. Oh, não é possível. Cheguei tarde demais. Não, ainda não. Aquele carro de bagagens vem mesmo a calhar. É todo o resto da bagagem, Rick? É, Pedro. Não, espere. Tem uma que quase fica. Eu vou buscar. É o Lobo com cara de pateta, endereçado para o zoológico de São Luís. Manda ele pra cá, Henrique. Certo, Pedro. Cuidado com o pelo. Cuidado com o pelo, hein? Opa, Neguinho! Então, carneirinho, está gostando do trem? É bom, mas eu gostaria de ter alguém para brincar comigo. Salte um companheiro para um, graças às roupas do carro bagageiro. Meu nome é Dagoberto Pusilhado e não tenho companheiro para jogar bola comigo. Comi o caracóis? Que menino feinho. Meu nome é Carneirinho, eu jogo bola com você. Oh, que bom, Tommy. Eu vou pegar, eu vou pegar. Eu é que vou. Agora é minha vez. Como adivinhou? Isso não é Dagoberto Buzinhavre. Mas quem poderá ser? Será um bicho de baunilha lá de Brasília? Ou será que é o filho da Danajura de Cascadura? Ou talvez seja um tipo novo de Curiola da Ilha de Marajó? Ah, ah. Eu já sei quem é. É o Lobo! É o Lobo! Você não viu meu bilhete, Lobo Bobo? Quem é Lobo Bobo? Eu sou o Dagoberto Pusinhatre. E eu sou o Caramuru. Então é melhor dar um tirinho, porque a história é velha, mas os índios ainda caem. Um pouquinho de bom humor histórico. Mas que não tem esportiva!